tema do assunto. Para vocês aí atrás. Tema do assunto, a fábrica do Papai Noel, composição 23 elementos. Autor do assunto, Hélio Costa. Autor das cantigas, José Eliseu. Arranjos musicais, Jerry Souza e Durval Festa. Duração 40 minutos. Palmas para esta gente. Numa palma da mão, esta tradição. Ter graça é subir a taça ao povo que aqui passa. Ver gente dá vida a quem sente esta festa verbal que é o carnaval. Arpejo e nasce o desejo, tem a forma de um beijo. Dá gosto
gosto ver o palco composto por um grupo que traz um grito de paz. Agrada ver gente sentada até ser madrugada. Mão doce, aquela que trouxe para vós uma flor em prova de amor. Mais brilha a flor que rendilha pelos palcos desta ilha. Calma e darmos a palma a quem reza por nós. Deus dá força a vós. Na frente se vê boa gente, mostrando que por nós sente. Seguro que o povo é puro, que nem ondas do mar ou nuvens do ar. Entrudo de um povo sortudo, que para nós é tudo. Enredos em missão cruel, vão fazer brinquedos para o Papai Noel. Gnomes já fazem de cor com um patrão capaz, só que a prenda maior ficou-lhes atrás. Sempre uma coisa para pegar.
Se fosse em Portugal, a gente fazia greve. Agora aqui, nem pizza. Já sei. Rimão já nem muita atenção. Ah. Como estamos muito aflitos para distribuir brinquedos para Natal, daqui em diante eu tenho uma solução. Tem? Trabalhar a um ritmo musical. Oh, mas eu nunca toquei música na minha vida. Aí já toquei. Oh, pratos. É, mas foi com as tampas de uma panela. Eu não tenho muita fé com aqueles que tocam panelas. Não, não, pratos. Ah, pratos. O gajo que toca pratos é o parteleiro. Ok? E o que toca panelas? É o parte de baixo. A parte de baixo. A panelas é para a parte de baixo das tapas. Mas não é nada disso, basta só ouvir uma música escolhida e trabalhar ao ritmo dela. É, mas aí, no entretanto, eu vou ter que saber umas notícias de Pai Natal, que ele foi de mudar de Reinas a Portugal, sem ter dito nada a nós. Nem à mel. Mas ele foi preso quando chegou, porque o partido do pano, sabem qual é o partido do pano? É. Não autorizou que as reinas puxassem os trenós. Não tem lógica nenhuma a amarrar panos a puxar trenós. Aqui rasga tudo. Ai, se fosse Tim, aguenta. Tim! O Tim. Trabalhei numa fábrica assim, que era de cetim. Não, mas eu antes de me retirar... Fazia aquele cetim fio. Cetim terra. Fazia fio. Terra. Eu antes de me retirar, vou dizer outra vez, vou pôr a música a tocar. E é como eu já disse a vocês, é ao ritmo dela que vão trabalhar, que temos milhões de brinquedos para fabricar até à meia-noite dia 23. Vou pôr música. É, mas já estou toda a suar. Essa música é rápida como os pôr. Não te esqueças de meter-me para cá a falar e as rodas do trator! É o moto, o fome está aí a recuar! Desliga essa música do meu ouvido! Atendi! Mas já atendi, posso parar de falar! Estou sim! Daqui é da fábrica de Papai Noel! Rimou a falar! Sim, sim! Pode fazer o seu pedido, pode prosseguir. O quê? O seu marido gostava de se transformar no ar de Natal? Oh, estou a perceber, estou a perceber. Sim, eu gostava de ser um árvore artificial. Oh, sim, em princípio é um pedido que podemos satisfazer. Temos qualidade garantida, mas já agora a gente precisava saber à medida dos coalhos que o seu marido gostava de ter. Ela foi e também já agora precisava saber o diâmetro do buraco da chaminé da senhora. Sim, sim. Sim, diga lá que eu vou almoçar. É que se o buraco for meio apertado, pode ser meio complicado depois para a prenda entrar. Estava a perceber? Ah, pois, a gente sabe isso como é. Mas olha, como nós sabemos bem a largura do buraco da sua chaminé, vamos mandar o tronco da árvore daqui e depois o seu marido arranja aí um amigo que lhe arranja os guardas que a medida serve.
mas eu agora é que vou escolher a que ritmo é que a gente vai trabalhar. Ok. Eu vou ligar aqui primeiro o coiso. Liga a máquina. Vais ver que eu amo sequinha. Se é discos pedidos. Esta sim. Até dá para flutuar. E o trabalho até parece que se faz por si. Isto até parece que a gente está a valsar. Eu vou escolher dos moleques mais para o peito de ti. Sim. Mais eu. Mais um. O abatuque é que não vai custar. Mais eu. Olha, acelera a música que eu acho que eu já venho aí. Ei, ei, mas que música é esta lenta que vem aqui? Parece impossível. Ah, mas o gravador começou a enfraquecer pessoas que há para mim é falta de combustível. Ei, uma grande desgraça aconteceu. O que foi? O Pai Natal desapareceu. O Pai Natal desapareceu? O Pai Natal desapareceu? Ei, Jesus. Ainda bem. Ainda bem. Mas pode aparecer. Senão as criancinhas... Homem, ele não está nem em Portugal, nem em Espanha, nem na Alemanha, nem na Itália, nem na Espanha, nem na Rússia, nem no Senegal. E já fui à Andorra. Já estiveste em Andorra? Não, mas já me apeteceu te mandar para lá muita vez. Já fui à Croácia. Rimon, conheces a Croácia? Eu conheço. Eu conheço a Croácia de São Mateus. E tu, Rimão, conheces a Croácia? A velha ou a nova? A nova? A velha? Eu não a conheço. Também já na Albânia, na América, na Austrália, na Birmânia, na Bélgica e no Panamá. Também já estive na Escócia e na Macedónia, na Hungria, na Malta e na Polónia e ainda estive na Coreia e... Homem, estás bem, mal desdi para a Andorra outra vez, então. Canadá! Epá, mas que vocês não percebem. Respeitinho ao chefe. Pronto. E a única informação que eu consegui adquirir é que as renas fugiram. Fugiram? Sabes para onde? Por favor. Para São Tomé. São Tomé? E Príncipe? Não, é no topo, São Jorge, São Tomé. Não é no topo, é em São Tomé e duas delas estão para Paris e não sabe o pai quem é. Mas quem será? O pai daquela. Ei, se a Rina nascer com uma malinha... Mastra Reina? Eliseu. Não sabes qual é o nome do mocho?
Não sei. E se um duende não se admite? Vocês estão na escola é para fazer turismo? Oh, oh banana, tu tens uma mente bem pequena. Que é? Sabes que o macho da reina é o reumatismo. Pronto, ei, nada de discussões. Vamos é trabalhar e cada um a fazer bem o seu papel. Já grandes. Pensem nas criancinhas e trabalhem com fé. Trabalhar com fé. Ainda por cima com duas reinas na maternidade. Isso é coisa para a gente ter de aqui a pé. Eu a pé não vou. Não. É que não vou mesmo. Não. A pé eu não vou. Remo,
isso é outra história. Eu já falei com a Câmara de Angra e da Praia da Fetiória que eles estão a entregar minibuses ao pessoal. Ah? E eles já concordaram amavelmente dar um minibus à gente para a gente distribuir as prendas de Natal. Oh, calma. Olha, tantos pedidos. Isto está a ficar um horror. Temos agora aqui o pedido de um edildeado. Olha, a Câmara da Praia pede um aquecedor para descongelar toda a cidade. Oh, toda a cidade? O quê? Um aquecedor para descongelar a cidade. A cidade da Praia está congelada? Mas você não estou a perceber. Pois é, ela está muito parada. É o mesmo que está congelado. E cá, não sei nem quero saber. Está bem. Olha, que excesso de egoísmo. Que descaramento tão notório. Reparem vocês, a Câmara Municipal de Angra do Heroísmo está a pedir um palco elevatório. Elevatório? Um palco elevatório? Mais um? Eles já têm lá um na Praça Velha em frente à Câmara, como é sabido? Ah, mas esse não se levanta de jeito nenhum. Esse nasceu encolhido e vai morrer encolhido. A Câmara da Praia é que precisava um palco que se levantasse e que depois de montar ficasse bem encostado à fachada principal. Um palco elevador que fosse ali posto durante o ano e pelas festas de agosto, aquilo era mesmo o ideal. E que mais à frente da Câmara pode cair de repente um palco elevador e ali podia ser muito eficaz. Uma vez que a Câmara quisesse cair para a frente, o palco ia levantando lentamente e empurrando na Câmara para trás. Está boa, Janine. E até podiam ganhar alguns dinheiros. Pois pedui. Se a obra dessa fachada principal se aproxima, aquilo servia até para fazer andarmos para os pedreiros, andarem para baixo e para cima. É, e para o presidente entrar na Câmara, que ele tem que ir sempre de roda. Conta a amarrar? Ela está amarrada, olha. Mas isso não são coisas de rir. Agora, que são coisas que espantam, bem se espantam. Uma coisa é certa, as coisas na praia andam a cair. E em Angra não se levantam. Chaminé ali. Dá a volta. Ó, Janeiro, as meias e as cuecas nesta chaminé aqui. Ok? Todos a trabalhar bem para não haver engano, porque agora eu vou ter que sair. Eu vou ali ter que me retirar, porque eu vou ali entregar os galhos com as bolas àquele outro fulano. Nada é as coisas que te faça falta. Aquela baturca até que não é ruim, mas já deixa-me ficar com os nervos alterados. Porque será que me toca a mim sempre os buracos mais apertados? Não é da minha conta, o abaturca que está a mandar. Ainda por cima este canudo tem uma bola na ponta, como é que eu vou entrar? Pois ora, tira a bola daí para fora e despacha-te que eu acho que eu já deve estar vindo. Olá? Já está. É bom! Olha que está bom! Misericórdia, Nossa Senhora! Há que presépio de lindo! Mas essa gente tem o presépio é na cozinha! Isto é de um homem ficar todo arrepiado! Eu nunca vi na minha vida um presépio tanto assiado! Mas afinal, o que é que tu estás a ver para estás a falar dessa maneira? Misericórdia! E vejo ela por cima de presépio a mexer. Parece que o presépio foi feito no fundo de um
deixa-te de artimanhas e na dúvida ainda fique. Ora só para aquelas duas montonas. Com um boquinho em cima para cinco cubicos de ilha do puico. Misericórdia! Ah, é, não é? E aquela planície que vai dar aquela grota? E que relva tão bem a paradinha? Aqui ali. Não é três volta? Não. É erva daninha. Isto é uma coisa muito fina e muito bela. E a gruta do menino? Olha só para a frescura daqueles musgos à volta dela. É verdade. É uma gruta que dá gosto olhar. E o gol em cima dela? Dá gosto ver. Olha, o Abatuca até está aí a chegar. O que será que nos vai dizer? Imagina, sei, vai ser melhor ter que dizer o que abate. Na parte do LCD. É bom, mas isso não é quer entrar. Espera aí, queres ver? Queres ver? Precisava era saber meter. É bom, mas o dono desta chaminé vai ficar lixado quando viu com aqui pelos. E o daquela? Vai ficar todo consolado, vai dizer que foi um milhar de menino Jesus. É lá, vocês ainda estão aqui. Mas vocês andam a dormir? O senhor está a ver aquela chaminé ali? Eu é que sei! Eu é que sei o que penei para entrar e sair! Foi? O senhor se meteu o olho ali, nunca mais sai dali para fora. Olha uma senhora aí, olha uma senhora. Está aí, grão. Quer saber quem é que manda na fábrica de Pai Natal? Sou eu. Quero o meu Pai Natal aqui pedido desde o ano passado. Estou à espera, sempre a mesma coisa, todos os anos. E sempre a seco, e não levo nada. Oh, que coisa. Que é qualquer coisa. A minha sorte continua sempre a mesma. Sou mesmo uma desgraçada. Pedi um Pai Natal maior do que o da minha vizinha e por vídeo não ter outra vez nada. Isto estava uma inquietação para sair. Outra vez azar? É, que grande azar. Pois. Só me faltava esta agora. Ó Rimor, ó Janeiro. Fica coado. Paciência. Vocês vão ter que ir à Lapónia buscar o Pai Natal que a gente mandou fazer para esta senhora. À Lapónia? Lapónia, sabes onde é? Vou à Lapónia buscar lapas. E cracas. É na Cracónia. Natal. Se a gente é da família do Pai Natal? Sim. Somos. Somos três filhos da sua terceira mulher, a Dona Violante. O Pai Natal era um homem sério, um homem muito especial, mas ele comandava muito em cada canto do mundo, ele tinha um amante. Aí o valia. É, então. Então, se vocês são irmãos, para mim, mas é para mim, o que eu acho é que há uma diferença então no tamanho e na grossura. Aqui na linha dá qualquer coisa. Um é mais grosso, o outro é mais largo. Ah, é andatão. Jesus. Não, é assim. Aquele maior foi feito em cima da Serra de Foz. O grande. O mais pequeno e eu fomos feitos no fundo da gruta do Algar do Carvalho. O pé do musgo. É, a diferença é essa. Oh. O resto é... Olha. É para esta prenda é pesada que é coisa feia. E já gastei as energias todas que tenho. Oxalá, mas ninguém tem a ideia de um Pai Natal deste tamanho. Minha senhora, peço... Não se ofenda. Tenha compreensão de toda esta confusão. Por favor, abra a prenda e veja se gosta ou não. Finalmente sempre cheguei o moio. Ele acha que se quer ver isso. Vagarinho. Não é caso para menos, isto é o último modelo que a gente faz, assim, até com este formato de nariz e tudo. E se decorda ali atrás, isto é um Pai Natal que fala e tudo.
Aqui atrás? Sim, sim. Não deias muita corda. O quê? É, respeita o passo ao risco. Ai! Ah! Oh, eu estou consigo. Eu me estou sentindo cansada. Ah! Está bom, não deias mais corda. Ah. Oh! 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 Isto é uma tristeza. Tu vês tudo sem ação. É a única vela que tem essa ideia, é essa que tem na mão. Thank you.
descendo, que nos saciou. Foi fonte crescendo, em regatos ficou. Quando a fé ordena a Dona Inês, igreja pequena em seu campo fez. O templo lançado depressa cresceu, e assim foi criado São Bartolomeu. Estamos todos com a boca doce desses repousados que nos ofereceram agora. E quem ofereceu esses repousados foi aqui o nosso Orivaldo. Desta freguesia, este filho nasceu aqui nesta terra, portanto, obrigado pelos repousados. Eu vou aproveitar só a dizer uma ou duas coisas, que é...
freguesia onde eu cresci e fui homem, custa-me olhar para trás e havia aqui uma, duas, três fiadas de pessoas que estavam presentes, que da minha família, e que hoje não estão, infelizmente, falecimento. De qualquer forma, queria agradecer ao pessoal do Cabo da Praia, porque se nós não vimos aqui às vezes, ainda o ano passado isso aconteceu, provavelmente fomos mal interpretados, mas não é por isso. Não tivemos a oportunidade de dançar. De qualquer forma, não é isso que eu venho aqui agora, neste momento, realçar. Realce a forma como o Cabo da Praia recebe. Eu sou do Cabo da Praia, adoro o Cabo da Praia, continuo a gostar do Cabo da Praia e espero que vocês tenham todos a continuação de um bom carnaval e até um dia qualquer. Muito obrigado. Já agora presto homenagem às pessoas que fazem parte, ou que fizeram parte da minha família e fazem parte da minha família, que até há bem pouco tempo também fizeram parte do carnaval. Eu cresci e aprendi a gostar do carnaval com eles, com este grupo magnífico também do qual eu faço parte. Portanto, a todos vós, continuação de bom carnaval, vou-me repetir outra vez, que seja tudo bom para vocês. Ah, boca negra.